got bribes in Atlanta. Visit the lean and family. Credit cards and scammers. Fala galera, mais um vídeo para vocês do meu canal Black046. Hoje vou mostrar uns produtos que eu comprei. Que mais para frente vai chegar um outro produto que eu comprei também, que esses produtos que eu comprei faz parte deles. Então, como você já sabe, eu sofri um acidente de moto, não estou podendo andar de moto e estou com o braço ainda operado. Já tirei os pontos, deu aqui, ó. Tô encostado. Mas antes de tudo, se inscreva no meu canal, dê o seu like, ative o sininho para que você não perca nenhuma notificação todas as vezes que eu postar um vídeo novo e me siga nas redes sociais que está aparecendo aí embaixo no seu vídeo. BlackRJ046 para Facebook, BlackRJ046 também para Instagram, entendeu? E para Twitter também, se você quiser. Bom, vou mostrar aqui para vocês. Chegou duas coisinhas aqui, entendeu? E vai ser bom que vai melhorar. Pra mim, vamos ver. Um negócio muito, muito maneiro. E eu vou mostrar pra vocês aí agora o que é. Bom, galera, dá pra mexer aqui agora, antes não tava dando. Chegou o que? Comprei essas películas aqui pra minha GoPro. Eu comprei uma nova GoPro. Essa minha aqui que eu tô usando é a GoPro 3. E eu comprei as películas protetoras de tela e da lente da frente. E vem o paninho, e vem paninho, e outro para você colocar no lugar. E comprei uma caixinha estanque. Ela já, eu já abri, né, para ver, né, que se tinha um produto dentro, que hoje em dia agora também tá dando. Tudo na azar de ficar mandando as coisas erradas pra mim. Aqui os adesivos da câmera, também da isso aqui. E um papelzinho, era uma de alumínio. O Lanze G49. Ela tem tipo lugar pra você botar o microfone da Hero 5, 6, 7, aquele que fica aqui, aí você bota o microfone aqui do lado, aqui você tem um lugar para você botar também os microfones externos, sai assim, e aqui também sai, entendeu? Acho que você pode comprar uma lente, que é a tampa. Uma tampinha aqui para você abrir. Acho que é para cá, ó. Abre aqui, fecha, e para cá você, entendeu? Prefiro botar só para proteger a tampa, né? Sim, vai ficar maneirinha. Pezinho tu bota, pá. E vamos ver também como vai ficar, se essa GoPro vai ter uma estabilidade melhor. Isso é uma caixa mais para proteção, entradas aqui. E aqui eu já também não sei como é que tira. Ah, tá. Aqui deve entrar só o microfone, não sei se esse lado aqui não tem lembrado só do microfone. Deve ser. Bem trabalhadinha. Na verdade ela não é de alumínio, ela é de plástico. Menos mal, porque de alumínio é um pouco pesada, entendeu? E é isso aí. Vamos esperar chegar outro produto, como é que vai ficar. Vou fazer o unboxing para você. Vou fazer a primeira teste da câmera com da câmera nova. E essa atriz aqui eu devo vender, porque eu já tenho uma 5, eu comprei uma mais nova do que ela, entendeu? É isso aí, um videozinho rápido para vocês, de um boxzinho do material que comprei para a câmera. Toda vez que comprar a câmera, sempre vem, que sempre gasta um dinheirinho, né? E aí é isso aí, cachorro chato aqui, perturbando. Tem essa mania de ficar caramba. Valeu! Se inscreve no canal, dê o seu like, ative o sininho.
Me siga nas redes sociais, está aparecendo embaixo. Valeu, até o próximo vídeo.